Aqui o jogador Júlio vai pintar cruzamento. Atenção, vai nascer o gol, bateu, entrou. Gol! Abre para receber, tenta de cruzar. Cruzamento e bola dentro da área. Atenção, vai nascer o gol, cabeceou, voltou. Atenção, vai gol direto. Gol! É do Sergipe, Paulinho, camisa número 9. Ah, um paredão, mano! E pintou! Olha o Paulinho, vai daí, bateu pro gol! Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Vacilo do zagueiro da equipe do Asa. Lá vem Paulinho, vai fazer o gol! Gol! Yes! Lá vem o Sergipe, Doda entrou na área, tentou o chute, chegou a marcação, a bola sobrou pro Doda. Olha o Paulinho! Doda, o experiente Doda, vai tabelando, a bola chega aqui com camisa número 18, o Paulinho, prende, partiu pra cima o Paulinho, colocou bola com o Paulinho, olha o Paulinho, invadiu a grande área, olha o chute, gol! Essa passa por todo mundo! É do Sergipe! Aumenta o placar! Fumaça, Paulinho pediu, é pra ele, Paulinho! Gol! De novo na frente, assistência de Fumaça, ele veio de... Pátria, setor esquerdo do campo, recebeu o jogador Breno. Breno tocou de perna direita dentro da área, toque escuro, atenção, vai nascer o gol, bateu o gol! A jogada foi muito bem tramada, pode ver o toque que foi dado ali pelo Paulinho Simeonato.
bem, mas ouvindo o time do Sergipe, Paulinho. Levantamento lá. Oh,